Beleza, mano, saiu um novo item grátis no catálogo, beleza? Lembrando que, galera dá uma focinha no meu novo canal, se chama The Shell. lá vou estar tá postando vídeo de simulators de anime e também outros simulator, beleza? E seguinte, o item, como eu falei, é só de graça e o item tá de graça no catálogo, beleza? Vou estar tá mostrando ele aqui para vocês, beleza, mano? Estamos aqui, ó, tá abrindo o item, aqui ele aqui, ó, beleza? Lembrando que esse item vai estar tá ficando de graça até o dia 6, mano. Então, meu Deus, mano, você vai, nossa, tem muito tempo, pra tá pegando, cara. Vou estar tá deixando link na edição, só você tá vendo no catálogo aqui e tá pegando ele, beleza? Só isso que você precisa. Tá fazendo, cara. Meu Deus, o cara tá Loucão, aqui tentando bater, tomei até um susto, mano. Cê é louco. Pega aí, mano. Só você tá entrando no catálogo e tá claimando o item. Só isso que você precisa tá fazendo. Peço que você compartilhe esse vídeo para os seus amigos. Que vai estar tá ajudando bastante o canal. Fiquem todos com Deus. Lembrando, você tem até o dia 6 para tá pegando o item, mano. E se liga, os efeitos desse jogo aqui é muito foda, cara. Black lag, mano. Cê é louco, mano. É isso aí. Que todos com Deus, hein? Tchau.